Delícia, meu bolinho. Gente, ficou uma delícia. Ficou uma delícia. Deixa eu mostrar pra vocês. A Mary tá esperando mais. Eu tô fazendo outro aqui. E a Mary já tá esperando. Esse daqui eu coloquei com quinoa, um ovo, um pouquinho desse de quinoa. Misturei com coco, né? O meu é coco seco. Se vocês tiverem coco hidratado, melhor ainda. 2 colheres de sopa de açúcar mascavo. 1 colher de sopa de manteiga de sobremesa, né? 1 colherzinha de pão royal. Ó, deu pra 2 porçãozinhas, gente. Pera aí. Pera um pouco, né? Pera um pouco. Ai, gente, deixa. Olha o bolinho. Ai, gente, vai. Vou virar já. Como eu vou fazer pra mim virar? Vou pegar uma espátula grande, né, gente? Espera aqui um pouquinho. Ó. Faltou um café. Faltou um café. Ai, vou fazer um café depois, né, gente? E aí vocês coloquem a tampinha. Tem que sempre colocar a tampinha. Nessa coisita, nessa panelita aqui, ó. Sempre colocar tampinha. Deixa eu ver. É, gente, vou cortar pra vocês um pedacinho. Eu cortei? Não, acho que não cortei. Ai, a Mary quer mais. A Mary quer mais. E a Mary pode comer. Pera aí, a vovó vai dar. Pera aí, gente, vou colocar pra Mary aqui. Vou colocar pra Mary. Esse aqui. Esse aqui não. Ó. Olha como ficou isso. Ó. Bolinho, né? Quinoa. Porque eu coloquei só 3 colheres de coco. O meu coco não é hidratado. Eu queria ter coco hidratado. Meu coco seco. Vocês têm coco hidratado aquele aí da feirinha aí? Que rala na hora? Os caras ficam ralando aí? Ai, gente. Isso é de pastel. É da feira, né? É da feira. Até caiu o bolinho da Mary. Pegar a peteleca, gente. A peteleca tá brava comigo. Deixa eu ver como é que tá. Toma cuidado, só um queima. Tá bom. No foguinho baixo, hein? Foguinho baixo. Colocar outra. Tá escutando? Como essa mulher é cheia de coisa, né, gente? Infelizmente eu sou assim. Ai, gente, como ficou lindo. Pode deixar de qualquer lado, vou deixar desse latinho aqui.
ficou lindo e maravilhoso. E agora, gente, eu vou fazer meu café. Dá licença, tá? Eu vou tomar cafezinho agora com esse bolinho. Faz tempo que eu não tomo café. Quanto tempo faz? 2 meses? Por aí, 1 mês. Pra mim faz tempo. Tchau, gente. Beijo no coração. Tá. Passam aí. Eu fiz primeiro pra testar, né, gente? Pra ver se ficou bom. Ó. Ficou bom. Vai que eu vou. Nós vamos fazendo junto aqui e o negócio não presta. O que vai fazer? O que que vai fazer? Tchau. Beijo no coração.